Qualidade da água em Porto Alegre volta a sofrer alterações. Transporte coletivo mais caro. Empresários querem aumentar a tarifa em 13,5%. Vazamento de gás interrompe trânsito na zona norte da capital. Tudo isso e muito mais no Canal Aberto que está começando. Olá, boa tarde. Boa tarde. As empresas de ônibus da capital propõem aumento de 13,5% para a tarifa. A maioria dos usuários ouvidos por nossa equipe considera um valor superior a R$ 4,00 muito caro para a qualidade do serviço. Questões como a diminuição das gratuidades são avaliadas pela Prefeitura. O que a senhora acha da passagem de ônibus subir para R$ 4,26? Não tem estrutura para isso, os ônibus são de péssima qualidade. Não tem ar-condicionado. Para uma pessoa que está desempregada, R$ 4,00 é muito. Para a gente que trabalha, é caro. Se facilitar os horários e tudo, e os ônibus vazios, não custa nada. A proposta de aumentar em mais de 13% o valor da passagem foi apresentada pela Associação dos Empresários de Ônibus da Capital, a EPTC, que vai analisar a planilha. A proposta vai ser votada pelo Conselho Municipal de Transportes Urbanos, que reúne representantes das empresas, dos trabalhadores e também dos usuários. Se for aprovada, vai para a sanção do prefeito Nelson Marquezan e poderá estar valendo em cerca de 15 dias. As empresas citam várias razões para o aumento. O valor dos combustíveis, prejuízos com as decisões da Justiça, que mantiveram a tarifa rebaixada no ano passado, e o aumento de 5,5% acertado com motoristas e cobradores. A categoria diz que o reajuste apenas cobre a inflação do período. A gente teve ganho real, mas foi coisa mínima. O TIC a gente pediu mais além daquilo que foi ganho, mas tivemos ganho no TIC. Os trabalhadores também defendem a retirada da gratuidade para quem tem entre 60 e 65 anos e a da chamada segunda perna, que permite a segunda viagem de graça em um período de 2 horas. Em entrevista ao programa Frente a Frente, o prefeito da capital diz que a segunda perna está em avaliação e é utilizada por poucos usuários. A segunda passagem, ela é utilizada por 13% dos usuários, somente 13%. Destes 13%, 64% dos 13%, eles têm a segunda passagem por vale transporte, é pago pelo empresário, né, pelo patrão. Então, 4% dos usuários, a cada 100 usuários, 4 teriam que pagar realmente a segunda passagem. O Frente a Frente com o prefeito vai ao ar hoje, às 10 da noite, na TVE. O metrô é caro, né? Táxis da capital reduzem valor promocional para usuários do aplicativo do Sindicato dos Taxistas. Desde ontem, o desconto caiu de 50% para 35%. Segundo o Sintaxi, a redução nos preços é aplicada com base no valor indicado no taxímetro. Mais de 1.000 motoristas e 20 mil clientes estão cadastrados no programa. Em Porto Alegre e região metropolitana, a quinta-feira é de sol com algumas nuvens e chance de pancadas de chuva à tarde e à noite. Na capital, faz mínima de 23 e máxima de 34 graus. E a história se repete. Os moradores de Porto Alegre voltam a reclamar da qualidade da água. A maioria das pessoas sente mudança no gosto e cheiro da água. O DEMAI já realiza novos exames para identificar a origem do problema. As reclamações são muitas. A água está amarela e com cheiro forte e um gosto de, parece alga, assim, um gosto forte também. A gente tem sentido gosto forte e a água mais escura. Então, e isso tem se repetido todos os anos, né? O cheiro e gosto desagradáveis na água do DEMAI aumentam o consumo de água mineral. E até o entregador está tendo que comprar o produto. Está horrível. Tem minha filha que tem 3 anos, né? Então não pode. Até eu comprei uma água mineral que está horrível a água.
nessa ferragem, aumentou a venda do bom e velho filtro de barro. Muito antigo, o filtro de São João, o filtro de barro, é muito conhecido. Os antigos todos conhecem e é muito bom. Os problemas na água já foram relatados por moradores dos bairros São Geraldo, Petrópolis, Higienópolis, Cidade Baixa, Rubem Berta, Partenon, Bela Vista e Jardim Ipiranga. Desde o início da semana, o DEMAI está realizando coletas de água em diferentes pontos da cidade. Os testes buscam identificar o que está causando as alterações na água relatadas pelos moradores. Em nota, o DEMAI informa que as alterações podem estar relacionadas ao verão e à estiagem. Até o momento, não foi identificada alteração prejudicial à saúde. A Prefeitura aguarda o resultado de novos testes que estão sendo feitos por um laboratório independente em São Paulo. A presença de algas deixou verde a cor da água na Laguna dos Patos, em Arambaré, no sul do estado. Apesar da preocupação dos banhistas, a Fundação de Proteção Ambiental afirma que mudanças de coloração e odor não têm relação com as condições de balneabilidade. Segundo a FEPAM, o fenômeno da floração de algas é comum em ambientes de lagos e lagoas. Pode estar associado à atividade humana e a outras fontes de matéria orgânica. Uma retroescavadeira a serviço da prefeitura rompeu uma tubulação de gás esta manhã na zona norte da capital. O vazamento provocou o bloqueio no trânsito de veículos e pedestres na Avenida Francisco Traim, em frente ao Hospital Conceição. Bares, lancherias e uma farmácia que ficam na avenida fecharam as portas devido ao forte cheiro e por receio de um incêndio. O hospital continua aberto, mas a diretoria pede que visitantes e eventuais pacientes de atendimento ambulatorial deixem para acessar o hospital mais tarde. Técnicos da Sulgás, bombeiros e defesa civil garantem que não há risco de explosão, porque o local está totalmente isolado. Veja daqui a pouco. Polêmica com cão-guia na praia desperta conscientização sobre os direitos dos cegos. Em instantes, Receita Federal começou a receber, nesta manhã, as declarações do Imposto de Renda. Acerto de contas. A Receita Federal começou a receber esta manhã as primeiras das mais de 28 milhões de declarações de imposto sobre a renda previstas para todo o país. Os contribuintes têm até o dia 28 de abril para enviar todos os dados exigidos pelo fisco. Este ano, dependentes com 12 anos devem ter CPF, o Cadastro de Pessoa Física. O cronograma de restituição vai de junho até dezembro. O sol aparece entre nuvens na maior parte do estado. O abafamento ainda prevalece. No norte, a nebulosidade fica variável e podem ocorrer pancadas de chuva à tarde. Em Caxias do Sul, máxima de 29 graus. No oeste, céu claro com predomínio de sol ao longo do dia. Em Uruguaiana, máxima de 35. Na região central, tempo parcialmente nublado. Em Santa Maria, máxima de 32 graus. E no sul, tarde de sol com pouca nebulosidade. Máxima de 33 graus em Bagé. O atendimento civil da Defensoria Pública está em novo endereço. A mudança ocorre por causa de uma reforma na sede. Quem precisar recorrer à instituição deve continuar indo até o Centro Histórico da capital. Os casos de direito civil estão sendo encaminhados na rua Siqueira Campos, número 731. A Defensoria Pública garante apoio jurídico para pessoas de baixa renda. No ano passado, realizou mais de 265 mil atendimentos. Pelo terceiro ano consecutivo, não houve morte neste feriado de carnaval na Freeway, desde a quinta-feira, 23 de fevereiro, até o meio-dia de ontem. Na comparação com o igual período em 2016, as colisões e atropelamentos caíram 16,6%, enquanto os acidentes com apenas danos materiais apresentaram redução de 9,3%. No trecho entre Porto Alegre e Osório, da BR-290, a Polícia Rodoviária Federal atendeu 1.887 ocorrências, 2% mais que no carnaval do ano passado. E
uma professora gaúcha foi denunciada por entrar no mar com um cachorro em Balneário Camboriú, no litoral catarinense. Na abordagem, veio o constrangimento. A turista era cega e o cachorro era guia. E apesar da polícia quase ter dado voz de prisão, ela estava dentro da lei. Cegos que utilizam cães-guia têm o direito de frequentar vários lugares, como eles, como restaurantes, bares e a orla da praia. O Darwin, na Escola Municipal Dolores Alcaraz Caldas, na Restinga, é quase um membro da equipe. Participa na hora da integração e também fica sentadinho quando acontece a reunião do grupo de professores. Há 8 anos, ele é o cão-guia da Olga. No dia a dia, os olhos dele dão a direção para a professora em todos os lugares. Mas na semana passada, em Balneário Camboriú, em Santa Catarina, os dois passaram por uma situação lamentável. Uma banhista denunciou os dois à polícia militar por conta de uma lei municipal que proíbe animais na beira da praia. O brigadiano chegou a avisar Olga que ela seria presa e multada por isso, desconhecendo totalmente a legislação federal que dá à pessoa com deficiência visual o direito de estar acompanhada do cão-guia. Quando um não conseguia resolver, chamava o outro. Aí o outro vinha com outros argumentos. Um, que eu não poderia estar na beira da praia, no lazer, com um cão-guia. E o terceiro, se eu estava acompanhada, por que eu estaria, então, com um cão-guia? Aí eu tive que dizer para eles que era um direito meu, que era uma condição de autonomia e liberdade minha, porque a minha amiga poderia sair ao momento que ela quisesse, eu estaria com o meu cão, né? E até chegar no comandante. Então, o comandante saiu do seu gabinete e teve que ir lá resolver a situação. No Brasil, são cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas com deficiência visual. E treinados são pouco mais de 70 cães-guia. Já a fila de espera passa de 3 mil pessoas. A guia no cão demonstra para ele que é hora de trabalho e que ele deve seguir os comandos. O Darwin só relaxa quando a peça sai do lombo. A lei prevê que ele possa, a trabalho, entrar em qualquer estabelecimento público ou privado, exceto em algumas áreas hospitalares ou de preparação de alimentos. As autoridades mais policiais, que são, a priori seriam os guardiões da lei, da legislação, né, da aplicabilidade dela, e desconhecem a legislação das pessoas com deficiência e outras legislações. Então, isso é o mais grave. Constrangimento com o cão-guia e até com a bengala. A Suzete, que é colega da Olga na escola, enumera situações de falta de bom senso, desconhecimento e até discriminação pelas quais passam as pessoas com deficiência visual. Tu vai num banco e tu precisa abrir aquela conta para receber o teu salário de todo mês. E a pessoa disse, não, aqui cego não pode abrir conta porque ele não tem autonomia sobre gerenciamento do seu dinheiro. Puxa vida, se eu não tenho autonomia sobre gerenciamento do meu dinheiro, como que eu vou trabalhar então, né? O episódio em Santa Catarina virou manchete aqui e também fora do país. E a polêmica alerta para os direitos das pessoas com deficiência. Precisa repercutir dentro das casas, dentro das escolas, das universidades, dos quartéis, dos ministérios em todas as esferas governamentais, mas principalmente da federal, porque é de lá que emanam as políticas públicas e é de lá que as polícias militares se orientam, né? Se afirmam. O canal aberto fica por aqui, na sequência tem plano de jogo. E mais informações às 15 para 7 da noite, no Segunda Edição. Boa tarde. Boa tarde. We'll be right back.